Yeah, come here, anima aí. Yo. Vim pra ver fazer beat, as niggas sabem que sou rico. Não tenho skill, não tenho net, não tenho nada, mas eu pego o microfone e arrebento com todas as gajas. Represento o microfone, mais um sul. Sou o number one, você sabe que sou meu cu. Pego o microfone, sabe que tenho boedas, mas ha. Sente aqui o meu flow, bate a tigre. Ok, máquina chegou para arrebentar, parou muito bem, vou improvisar, pausa, vou tentar dar bandeira. Vou dar bandeira completamente, acabou. Já está com pouca sorte mesmo. Dinheiro é pai, mãe, avô, filho, padrasto. Não tenho nenhum registro, nem o registro cadastro. Não preocupo com niggas que dizem que eu sou malaque. Eu namoro com euro e vou casar com dólar. Estou atrás da paca, tipo essas eras atrás da... Dinheiro sujo limpo, quanto mais eu for. Eu acho. Vai. Faz beats para disparar. Vai. Vou te mostrar um pouco daquilo que eu tenho. Digam que disseram, sou rei da RP. Sabes que eu faço rap aqui, Check it out diretamente da Aveiro. Este é o DJ Açúcar, o JD Blindado, Fit GMD. Daqui mais uns minutitos, segundos, vamos apanhar o comboio com direção a Lisboa, Santa Polônia. O máquina eletrônica vai ficar aqui na casa Aveiro City a dar sempre o power. DJ Açúcar General. Esta é logo uma manhã depois da uma grande noite africana. Olha aí o comboio, já está a chegar. Está a vir o comboio. Ah, afasta então. Está a vir o comboio. Ah, afasta então. Está a vir o comboio. Está a vir. Está a vir. Obrigado. Olha só para isso. Ganha baixa mais. Yeah, epa, Modred, epa, vou bazar, epa, deixa eu despedir vocês. Guinete. Vou bazar, moé. What's up, nigga? Bem, man. Obrigadão, yeah, mano. Valeu. Mano, vou dizer açúcar, man. Valeu, pá. Tamo junto, já. Tá bem, yeah. Epa, foi o trigo, já. Tá bem, valeu. Já. Último, É show. Epa, está 22 ou 21? Você que é classe, estou também? Eu sou. Eu estou andando convosco só. Ninguém está... É classe 3, né? Você que é classe 3? Eu sou lá. Tá botando a preocupar com o lugar, mano. Não me disse aí há pouco, mano. Epa, olha, vê lá. Espera aí. Olha, peraí. Acho que no carro já é 26, boy. 26? É, levantamos? Vamos pro outro lado. Boia, chicambo. Vale. Vou segurar um tigre aqui. Não tem chefe com os dobletos. Não perdi, não. Contribui, deixa as coisas aí, ué.
Não, até não está batendo. Eu vou te dar uma maneira. Mas eu vou tomar aqui em cima.